Bora, galera do canal, começando aí mais um vídeo aí pra vocês. Menino lindo da porra, viu? Tu é doido. Tu é doido, moço. Quanto é que tu cobra, João? Beleza, menino. Quanto é que tu cobra pra assustar uma casinha de 3 quartos? Pra ser modelo, 10 mil. Aí, ó. Colocamos aqui o som do carro aqui e vamos fazer zoada, né? Olha aí a bagaceira aí, ó. Já comecei, foi com o pé esquerdo aqui já, ó. Deu bom não. Olha o BO aqui, ó. Duas fontes expert queimadas aí, ó. Um conselho aí pra vocês aí, ó. Não use extensão menos com fio menos que 2 mm, de que 2 mm e meio. Tá, coloquei aqui uma bomba de uma extensão aqui de 1 mm e meio. Olha aí, ó, prejuízo. Duas fontes da Expert queimada. Próximo vídeo eu vou falar aí porque eu cancelei a rifa, né? Foi até bom ter cancelado a rifa aí, ó, senão ia ficar no prejuízo. Tinha que comprar duas fontes novas para dar pro ganhador, mas graças a Deus a rifa foi cancelada. Próximo vídeo a gente vai fazer aí falando o porquê. Então vamos lá, aqui ó, o prejuízo aqui, ó. Fiozinho de 1,5. Olha aí o que que deu aí, ó. Deu BO. Deu curto aqui, não aguentou. Eu acho que ele enrolou no outro, entendeu? Enrolou no outro aqui, ó. Acho que ele enrolou no outro, tá vendo? Aí esquentou, por conta que ele tava enrolado, aí deu curto. Queimou as duas fontes. Complicou. Então vamos lá, vamos amarrar o som ali em cima ali agora. E vamos ver o que que dá. Cameraman, filma aí. Fala aí, João. Primeira vez que você sai do canal aí, é emocionado, menino. Poxa, João. Isso é um privilégio pro canal. Isso é um privilégio pro canal. Só bota só aqui, só. Aqui, ó. Você tinha ajuda, viu? Pronto. Firme. E é isso aí, vamos fazer zoada agora. Fazer zoada ali agora. Bora simbora? Até gosta dele. Bora, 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 bora. Bagaceira. O mesinho fica aqui atrás, ó. Chama. Controlinho aqui da Expert pra fazer aquela regulagem. Painel de módulo aí. Vamos embora. Bora, bora, bora. Começou, começou. Como é que tá ali ó, já? Interligado. Interligado aí os dois aí, ó. Só não tem fonte pra ligar aqui agora. A situação tá difícil. Meganizando aí.
mostrar aqui, ó. Todo no banda. Aí sim. Interligado os dois aí, ó. Chama na borda, papai. Chama, vai. Vamos interligar esses dois aqui, ó. Vamos interligar esses dois aqui. Agora vamos interligar esses dois aqui, ó. Tem que ligar tudo, mano. Isso aqui é pro canal, viu? Não arrocha muito, que o golzinho não acompanha a panela. Oxa. É doido, hein? Agora a gente interligar esses dois aqui, ó. Panelão aí é brabo, moço. Eu ia fazer uma caixinha residencial com os cones secos, pra quando eu fosse tocar nos frevos lá, botar do lado. Só pra... Pra mandar a voz, moço. Eu vi foi um bicho que tirou. Daqui a pouco nós vamos bater a conta da caixinha. Later, the snow revealed he had come to visit the island named Red. Make love in the back of the Benzo. I ain't got a fresh nigga, no innuendo. Chama! Bora! Chama Zé Vaqueiro, bota no piseiro raio. Abaixa nas orações. Vem com Zé Vaqueiro, o original. Falar que não me ama, mas não pode me ver com alguém. Que sentir ciúme causa confusão. Vai amar ou vai viver a sua vida. E é isso aí, galera, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal, aqui, som de qualidade. A festa foi boa, a festa não, né, o churrasco lá, cada um com seu estilo de som, cada um com o seu gosto, né, porque o último vídeo que eu postei aí no canal aí, do trio goiano e do 4 via nordestino, deu muita crítica, entendeu? Ou seja, esses vídeos que eu posto no meu canal não é pra ninguém criticar, porque eu tenho o meu gosto, você tem o seu, cada um tem o seu, entendeu? Tem o trio goiano, tem o estilo de som nordestino, que é 4 vias, tem o som de Minas, que já é outro estilo, tem o som dos gringos também, que já é outro estilo, entendeu? Então cada um tem o seu, entendeu? Se você não gosta, é só não assistir, beleza? E mesmo se não assistir, mas não se esquece de se inscrever no canal, que é bem aqui embaixo aqui, ó. Para de se assistir, mas fica pelo menos inscrito. E tá aí, ó, prejuízo aí, ó, 2 fontes queimadas da Expert, vou mandar consertar. E foi mais ou menos assim o domingão aí. E é isso aí. E você que não é inscrito no meu canal aí, já aproveita aí, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí, dá essa força pro canal crescer. E você que chegou até aqui, no final do vídeo,
Vou estar deixando aqui na descrição o link do meu WhatsApp, entendeu? Tem o link do grupo e tem o link do meu WhatsApp, que lá eu vou estar disponibilizando o link do meu pendrive, beleza? Link de 10 GB aí, totalmente grátis, várias músicas, entendeu? Mais de 1000 músicas, tudo remasterizada, load CD, black CD, Sérgio Gravações, aí tem os meus CD mesmo do som de qualidade, tem o CD de parceria, que é da Pizza Campos, tem o CD do Abel Billy, e é isso aí. Só entrar lá no meu Zap, me chamar que eu te mando o link. E não apague esse link, porque todo dia 5 do mês eu atualizo ele, entendeu? Ou seja, sempre você vai estar atualizando. Próximo mês eu acho que já chega aí aos 12 GB. E próximo ano a gente vai chegar no mínimo aí a 32 GB, beleza? Totalmente grátis. Lançou música nova todo dia 5 do mês. Ele tá atualizado totalmente grátis aí para os inscritos do canal, beleza? Então se você não é inscrito, já aproveita, já se inscreve. Me ajuda que eu te ajudo, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo. Vou fazer um próximo vídeo agora explicando porque foi cancelada a rifa. E também o próximo vídeo, eu não sei se eu já vou estar consertando a fonte, mas acompanha aí o canal. Aciona o sininho das notificações para ficar por dentro, beleza? Valeu, até o próximo vídeo. Obrigado!